Wagner, oitava região. Eu juntamente ao Flash e o pequeno Lucas por aqui. Bom, que não tem preguiça que passa aí para a noite do planeta. É o Flash, o caderninho azul. Galera aí do Clube DF, Pirão. O Clube GTDF tá aí, galera do Sul, aqui do Distrito Federal. Galera que curte o som do Wagner.